Fiz umas mudanças na solenoide, rebobinei ela novamente, agora bem mais rebobinadinha, sem erro. Aí tá dando pra rodar até com 6 volts agora. Antigamente era 9, agora ela roda até com 6. Vamos ver aqui. Até com 6 volts ela tá conseguindo girar bem. Mas também gira com 9 volts. Bateria de 9 volts. Bota aqui. É isso aí, gente. Valeu.